19. Chegou puto e bolado porque quanto rancor no seu coraçãozinho. Para. Quem chegou? Foi tu, Racha? Com 20, parabéns aqui pela sua vitória. Ah, é horrível ficar assim. Sabendo, né? Não tem. Já expliquei. Fechadas. Ai, gente, pior que hoje eu tô muito triste. Muito mesmo. Tá triste, Ellen, ó. 12. 20. Fala assim, triste e feia. Já pensou, mano? Acaba com o dia da mulher, mano. Para. A banca abre com 17. Olha aqui, triste, mais linda. Pra dar uma gadada, né, Racha? Ó, vocês parem, porque senão eu vou começar a chorar aqui. É o auge, né? Mas eu tô a isso, ó. A isso. Vamos lá. Se ela chorar, eu choro em live também, mano. Faz ela chorar, Elisão. Manda uma frase. Ela tá tristinha, ela vai, né? Os olhos dela tá lacrimejando, mano, de vontade de chorar, mano. Não coloca a música do Alibaba, porque aí não combina com o momento, sabe? Tem que ser música de choro. Tá. A gente chora. Vamos chorar juntos. Uhum. Para. E aqui? Aconteceu alguma coisa, Elisão. Aconteceu mesmo alguma coisa pessoal. Olha o olhinho dela, tá vendo? Uhum. Cheio de lágrimas, tá vendo? Abre com 19, parabéns. Faz ela chorar, Lizão. Faz ela chorar, Lizão. Olhinho cheio. Aconteceu cheio de lágrimas. Chato. Tá me deixando muito triste. Vai acabar. E nem tô falando de homem, hein? O meu dia. Para a frase motivacional, Lizão. Fechadas. Eu vou começar a chorar mesmo. Chegamos à carta de cartas. Do embaralhamento das cartas. Mais uma. Continua, Lizão. Faz, aquela vai chorar. Peraí, obrigado, Lucas. Obrigado, Lucas. Olha que cheira. Obrigado, meu mano. Obrigado pelo sub. Uma carta a mais. Vai, 16. Vamos brincar. Vamos fazer piadas, então, pra eu ficar feliz. Para. Uma carta a mais. 9 ou 19. Precisa frases motivacionais, Elisão. Precisa frases motivacional no Google rapidão. E copia e cola. Frases motivacionais, curtas. A gente volta a jogar dentro de alguns minutinhos. Para dias. Só pra... Pera aí. Quem tem coragem. É que, tipo... Que mensagem do dia? Porra de mensagem do dia. Eu tenho dúvida ainda. A vida é bela só pra quem tem coragem, igual deu boca. Eita, boca, velho, doido do crânio. Fases curtas, deixa eu ver. Deixa eu pesquisar aqui. Dia, o Nobru não para de ter lá, viado. Liga pro Nobru aí, viado, pra aumentar o bagulho. Fecha a transmissão, é verdade, cara. Não tem como, vai ficar tela preta pela ele, vai tela quente aí. Chupunda. Isso aí eu concordo. Vou colocar aqui, ó. Vou colocar um monte, mano. Aqui, ó. Manda coloquei aqui, um monte, ó. Nobru tá triste. Olha lá, olha lá. Olha o tamanho que eu mandei. Olha o tamanho do bagulho que eu mandei. Colei um monte do nada e mandei um monte, tá ligado? Não, mas esse é o pior. Não tá. Tá em casa. Eu vou pesquisar outra. Vou mandar mais duas aqui, peraí. Calma aí, deixa ela ler. Vai ler, ó. Eita. Peraí. Calma aí, Elisão. Já tô rindo aqui.
voltar. Não escreve mais, só pra eu ver o que você escreveu antes. Nossa, essa foi profunda. Oh. Vocês querem me fazer chorar mesmo, né? Porque a Shift me falou. O que eu vou mandar agora, Rasha? Ô, caralho. Tá fazendo ela chorar, eles. Você tá demais. Você tá demais. Ah, aqui, essa aqui, ó. Essa aqui, Rasha. Aqui, ó. O Bruno tá telando? O Bruno tá telando, eu não consigo pra aumentar a voz dela. Não consigo, porque daí eu vou ter que sair daqui onde. A pessoa tá pegando frase derrubada, Denizão. É o que tem aqui, cara. Vou te mostrar, eu vou te mandar. Pela aí. Como é, Bruno? Sai da minha tela rapidão. Sai. Calma aí, sai. Calma aí, não vem na minha não aqui não, rapidão. Sai, né, Bruno? Vem jogar Black Jack mais com ela na mesa, ela tá tristona, viado. Eu tô sem dinheiro. Não, vem na mesa pra mim conversar, ô vagabundo. Aqui, Nizão. Eu tô com o Nizão, o Nizão falido, meu nome, cara. Você acha que ela tem problema não, eu vou falar que é tu. Sai daí, cara. Sai da minha tela rapidão, sai. Já saí, cara. Beleza, obrigado. Olha, Nizão, vou te mandar uma frase motivacional. Cheguei na mesa. Pode voltar? Pode. Olha, Nizão, frase boa é essa daqui, Nizão, ó. Vou mandar aí, ó. Motivacionais, ó lá. Molezinha. Entra na mesinha, meu grupo, pode jogar. Aí, ó. Nem todas as tempestades vêm para atrapalhar a sua vida. Algumas vêm para limpar seu caminho. É. Manda essa. Mandei. Olha lá. Eita, vida peste. Olha lá. Mandando aqui, ó. Mandando um monte aqui, ó. Mandando um monte. Ó. Mandando. Tamo junto, Maicon. Tá nóis, cria. Entre você e o seu irmão. Ai, Elisão. Quem diria, né? Quem diria você dando um Google em frases assim pra me deixar feliz. Olha que coisa, olha como esse mundo é louco, né? Frase horrível. Logo você. Não, horrível não. Falar tanta besteira aqui. Tá vendo que me fuma. Vibe, aí, ó. Eu aqui quase chorando, você me dando força. Eita, cara da Lapa de nariz grande da porra. É o nosso tiozinho da limpeza. Fofinho, querido. Ele é um querido. Mãe. Agora há pouco ele fez um lance que foi muito engraçado. Meu amigo me contou. Olha. Tipo, agora mesmo ele estaria olhando pra minha cara. Do nada o Cuca limpando é foda. Oi. Os caras falaram que o cara do fundo ele era o Cuca. Ele foi dar uma limpadinha ali na roleta, né? Mano, ele desligou a roleta, cara. Sem querer. Nem a gente conseguiu fazer essa proeza na vida. E ele fez hoje. Viado, o cara do nada mandou o Cuca limpando ali, viado. Rachei, viado. Vamos lá, gente, apostas fechadas. Manda um oi aí, Nobru. Não tem, viado. Manda umas frases ruins aí, tropa, no chat, pô. Copia aqui. Aqui com 9. Que ruim, tá doido? Uma mais. Esse cara é lixo, viado. Eu vou perguntar se ela tomou Gaia. Mais uma? Não, ela falou que não tem nada a ver com homem, não. Aqui. 20. Pergunta ela. Parou a banca,
Abri com 20. Parabéns aqui, Racha, pela vitória. Isso é coisa familiar ou coisa de trabalho? Eu não posso falar aqui, Racha. Eu não posso falar aqui. Apostas fechadas. Mas depois eu falo, prometo. Somos seus amigos. Até porque eu nem conseguiria. Mesmo se eu pudesse falar aqui, eu acho que eu nem conseguiria. Tem balada? Não. Aí, ó. Tem não. Não tem revoada. Uma carta a mais. Pois é, pois é, pois é. Pra fazer eu perder a vontade, né? De ir. Vixe. Para. Pra balada, Racha. Ir pra balada, cara. E a banca abre com 18. Parabéns aqui nessas. Porém, tem coisa boa. Sabia que mês que vem eu tô indo pro Brasil, Enizão? Olha aí, Ave Eita. Maria. Opa. Vai você. Encontrar... O John. Chorando e eu triste. Que John, vamos, o quê, cara? No Bruca. A porta fechada. Não nada. O John tá com uma lista muito grande de mulheres pra administrar. Quem Vixe. Sou eu na fila do pão, meu amor? O cara, o John pegou a esmaia do militão. 17, já caiu. O John tá comendo só as doidonas, viu? Só as famosas, né, viu? O John é amassador demais, viu? Para. 4 ou 14, uma carta a mais. Eu vou aí participar da live de vocês, fechou? Deixa eu participar do Nobru, do Enizão. Racha, para. Uma carta a mais. 14. Já terminou de suar o nariz? Já passou as 2 horas? Já, no grupo, falei que você tinha de suar o nariz, que demora mais ou menos 2 horas, falei. 16. Tá nada, Enizão. Ele deve estar jogando aquele joguinho de lutinha. Que joguinho de lutinha? Aqui, uma carta a mais. Estourou. Ele também tá triste? Por que que ele tá triste, Enizão? E ele tinha mulher? Eita. A frase ali, Enizão. 15. Olha como a banca estourou. Parabéns. Eu falei que eu achei que a mulher mandou um gás. Olha como a dela, Enizão. Eu ouvi do supositório. Ele sabia que ele tinha mulher? Que papo é esse, Nizão? Ele tinha 3. Tá certo. As 3 largou ele. Pobre Nobru, precisa ser consolado. Sim, aí, Nobru. Quer consolar você, ela falou. Apostas fechadas. Coitada da mulher dele. Imagina a mulher dele vendo ele beijando 50 meninas. Eita porra, Nobru. É relacionamento aberto? Uma carta a mais. 17. E aí, Vita Holly, tá tirando? Junto misturado. Quem compartilha, multiplica, né? Já diziam por aí. É o fetiche dele. Por quê? Para, para, para. Uma carta a mais. 21. A banca abriu com 12. A banca fez 17. Parabéns aqui por essas 3 vitórias. Tô com 5. Oi, Enizão. Oi, Enizão. Ele é tão fofinho. Um beijinho grande perto dele. A porta fechada. Falei, era pra ele. Ô, Nobru. O Nobru tá puto com nós, viado. Visão. Falei que era pra tu ser o novo. Que era pra tu ter sido o ator do Homem-Aranha. Os caras não deixou porque não cabia teu nariz na máscara, mano. Oh, 15 pontos.
Para, para. Não, aí também não. Ninguém supera do Luciano Huck. Coitado. É porque ela deixa. Ele no. Para, para. Ficam aloprando. Que nela. Nem é tão grande assim. Nariz do Nobru. 12. É tão. 18. Grande. Que se estivesse nascido nas costas, ele era um tubarão. Ô, Enizão, mas você prefere ter tipo assim, ó. Ó, oh, lá foi, Enizão. Vai falar da pica já, quer ver, mano? Com certeza. Patas fechadas, nariz grande e tudo grande. Ou nariz pequeno e tudo pequeno. Eita. Coisa pra você escolher. Eita, bicha, sem vergonha. Que isso, nariz grande. Ela leu do tubarão. Ela leu do tubarão agora. Ela leu do tubarão. Se eu estava triste, eu nem lembro, ó. Para, para. Aqui com 12. Estourou. Banca abriu com 16. A banca fez. Aí, parabéns, Luizão. Pegou água. Peraí, vai resenhando aí, Racha. Ele vai falando no rachadinho. Seu irmão gêmeo é aquele brinquedinho que você deu pro seu cachorro, né? Gente, ela falou aí que eu perdi? Vocês com a minha companheira. Ela vai jogar com vocês agora, até logo. Ai, Racha, eu nunca vi, não posso falar, não. O que ela falou? O que ela falou? Oi, oi, gente. Eu nunca vi, então não posso falar, não. Mas o que ela falou? O que eu falei? Que ela falou o quê depois? Ela falou. O que eu falei do bagulho? Que eu nasci normal, mas o meu bagulho é grande? Falei? Deu risada pra desgraça. Ela aí, ó. Ela aí. A Larissa mandou. Ele é que doente, cara. Segura o seu na tela. Passa a mão, minha. Aí, né? Larissa Manoela. Larissa Manoela é foda. Por isso não, cara. Isso vai dar ruim, minha. Não fala isso não, cara. Eu basei. Ah, o jogo hoje é 6h45, né, mano?